Bom dia, meus amores. Tudo bem com vocês? Espero que sim. Por aqui um dia maravilhoso. Já chegou na bênção de sol, uma delícia. Então, hoje vamos fazer tapetinho. Olha a novidade. Meninas, eu estou fazendo uns kits, são quatro kits de passadeira com tapete, todos na mesma estampa. Nem peguei para mostrar para vocês aqui. Todos na mesma estampa, só que ela quer os tapetes pequenos com desenhos diferentes. E aí, eu vou trazer dois deles, porque dois já estão prontos. Vou trazer dois deles para mostrar para vocês. Ó, esse aqui é o que já está pronto. A passadeira toda vai ser nesse modelinho aqui, o básico, né? Esse modelinho, todos, ela quer pesado, então todos no forro de brim, né? Forro de brim. Aí, esse aqui já tá pronto. Eu vou fazer esse modelinho com vocês agora, tá? Isso aqui falta fazer o acabamento. Só que eu vou fazer ao contrário, começando com o preto, né? Estendendo e o amarelo vai ficar no lugar do preto, como ela quer diferente, né? Então, vou fazer ao contrário. E o outro, são quatro. O outro, eu ainda tô pensando aqui no modelo que eu vou fazer com vocês, tá bom? Vamos. Eu vou já posicionar vocês aqui pra gente começar, tá? Meu forro é o brim. Medindo 60 por 45, tá bom? As minhas faixas aqui no amarelo e no preto, faixas de 10 centímetros. E vamos que vamos. Eu vou posicionar vocês aqui. Deixa eu ver se eu consigo só arrumar a câmera. Acho que aí dá pra ver, né? Então, aqui nós vamos colocar um quadradinho. Como a gente está trabalhando com faixas de 10 centímetros, a gente vai trabalhar com um quadradinho de 10 por 10, tá bom? Para ficar um padrãozinho. E aí, aqui eu já encontrei o meu meio, né? Já marquei, vocês podem marcar com giz. Eu vou encontrar o meio aqui do meu quadradinho e vou posicioná-lo aqui em cima. Não esqueçam de usar a linha da bobina da cor do seu forro, tá bom? E aí, nós vamos começar com as nossas faixas aqui, ó. Na horizontal, né? Quando a gente olhar o tapete assim de frente, a gente vai começar na parte maior, digamos assim, tá bom? Então, vamos iniciar nossas faixas. Eu vou frente com frente. Frente com frente do meu tecido e vou começar a colocar minhas faixas. Não esqueça de dar o seu likezinho abençoado, aquele like com amor que ajuda muito o canal. Tá bom? Compartilhar, se puder. Indica o canal para amigos, famílias, para que se inscrevam no canal, para que esse canal cresça. E as nossas. E os nossos compartilhamentos de postura chegue a mais pessoas, tá bom? Quanto mais você indica, mais o canal cresce, mais pessoas têm acesso. Tá certo? Então,
Vamos lá. E aqui, ó, coloquei nas duas laterais maior. Agora eu venho com o meu preto e vou colocar na lateral menor. Uma faixa aqui. Esse aqui não tem problema vocês cortarem antes, porque a gente está trabalhando em linha reta. Então, você pode cortar antes, que vai dar certo. Quando a gente está trabalhando na diagonal, é que não dá para cortar antes, porque. Ok. Na outra lateral. Muito rápido, muito prático e muito bonito. Eu acho esse desenho um dos mais bonitos. Coisa que você gasta pouco, vende por um bom preço. Porque todo mundo ama esses desenhos, né? Aí aqui eu venho novamente para cá, para a lateral maior. Já com o meu amarelo. Posiciona bem retinho. Olha, por mais que a tua faixa não esteja cortada certinha, que às vezes a gente está aproveitando as faixas de retalho, né? E não corta, não sai tão certinho. Mas você acerta quando posicionar aqui, ó. Tá bom? Agora eu venho para outra lateral. Coloco minha outra faixa. Vocês estão entendendo? É um lado oposto ao outro. Eu prego as duas faixas, não é como a gente faz aquele no sentido horário, né? Que vai acompanhando. É um lado, depois o outro. Um lado, depois o outro. Aqui não tem problema, eu tô com a linha escura aqui em cima, mas não tem problema porque não vai aparecer essa costura, né? Mas a de baixo vocês têm que colocar com uma linha. Se não da mesma cor. Mas se está trabalhando no forro claro, coloca uma linha clara. Se está trabalhando no forro escuro, coloca uma linha escura. Tá bom? Isso é cuidado, isso é zelo, isso é amor pelo que a gente faz. Isso é entregar um produto de boa qualidade com bom acabamento. Tem cliente. Apesar de ser tapete, não é porque é tapete que a gente não vai fazer um bom acabamento. Certo? E aí eu venho na lateral menor. Dou continuidade aqui com o meu preto. Olha o que eu tô falando para vocês, ó. Mesmo que o teu tecido não esteja cortado certinho, na hora que você for posicionar a tua faixa, posiciona de maneira reta, porque aí o teu tapetinho sai sem emboluar tecidos, tá bom? Venho na outra lateral, na outra extremidade, ó. Venho na outra extremidade, coloco mais um preto. A pessoa diz: ah, mas esse tapetinho é muito fácil. Gente, mas tem meninas que estão começando agora, né? E o intuito desse canal é trazer mesmo coisas bem fáceis para quem está começando, sabe? Para quem vai fazer, ou para ter uma renda extra, ou por terapia mesmo. Porque costura é apaixonante, eu falo isso sem medo. A costura é a melhor terapia do mundo, pelo menos para mim.
Hoje eu trabalho com amor, eu amo o que eu faço, eu trabalho com gosto. Não tem aquele dia que diz, ah, hoje eu tô com preguiça. Não, gente, para mim não existe esse dia aqui, olha, porque eu amo realmente o que eu faço hoje. Deixa eu só dar uma acertadinha aqui. Então, não existe dia. Eu trabalho dia de sábado, domingo, feriado. Não tem essa. Dia santo. Se eu tiver disponível, cliente. Que às vezes a gente deixa o dia livre, né? O domingo, o sábado. Mas se eu tiver em casa, porque o meu ateliê é em casa. Se eu tiver em casa, não tiver feito nenhuma programação, cliente, ah, eu preciso para hoje. Eu digo, pô, eu te entrego. Entrego para você no final da tarde. Eu tenho um entregador que ele é parceiro também, é igual a gente, batalhador. Então, na hora que eu ligo para ele, pode fazer essa entrega, sábado, domingo, feriado, dia santo? Posso. Então, quando você trabalha com boas parcerias assim, né? Aí a gente vai embora. Ó, aqui eu venho na outra extremidade aqui. Acerto direitinho. E aí todos eu tô fazendo o acabamento das laterais com a faixa preta. Tanto das passadeiras, das quatro passadeiras foi a mesma coisa, quanto dos tapetinhos também vai ser a mesma coisa, tá bom? Meninas, eu quero aproveitar esse vídeo para agradecer imensamente o MT Ateliê, que postou um vídeo meu. Eu amei a surpresa, muito obrigada, meu amigo, muito obrigada. De coração, como ele disse, vamos crescer juntos, né? Nós não somos concorrência. A gente tem que se ajudar. Então, tem vários canais das amigas que têm coisas maravilhosas. Dulciné, o canal da Dulciné, aquela menina é uma maestra, uma pessoa super abençoada, super iluminada. A Nalva, tapete da Nalva, tapete da Gé. Alice Mescouto, uma criatura super humilde, que tem mãos de fada. A Beth, que sempre está aí nos comentários dos meus vídeos. É, Maria José. Gente, só fera, sabe? Só fera. Dei uma olhada nos canais delas, que vale realmente muito a pena. Muito, muito, muito. São pessoas top das galáxias. Além de super humildes, super humanas, né? E que estamos aqui realmente para nos ajudar. Ah, uma tem um canal maior, outra tem um canal menor. Sim, a que tem o canal maior, ela já teve um canal pequeno também, igual o nosso, né? E talvez pode contar com a ajuda de alguém. Então, vamos ajudar. Porque mesmo que as pessoas que a gente ajuda não reconheçam, vale a pena a gente fazer o bem. O bem a gente faz para a gente, não para os outros, né? Então, vai lá no canal dessas meninas que eu falei. Maravilhosas. Ah, meninas, eu esqueci de contar para vocês. Eu ganhei na ação da amizade. Já até saiu de lá minha caixa. A Silviane Borges, canal dela maravilhoso também. Vão lá. Querem retalhos maravilhosos por apenas R$ 2,50. R$ 2,50 cada rifa. Eu ganhei uma caixa de retalhos, que vale, se eu não me engano, é 230 ou é R$ 250. Eu ganhei com apenas quatro rifas. Ó, aqui
Sobrou um pouquinho e aqui sobrou um pouquinho e eu vou colocar uma faixa, né, gente? Senão, não fica bonito. E aí, já despachou minha caixa. Aí fiquei super emocionada quando ela me mandou mensagem que eu fui a ganhadora da caixa. Nossa, difícil eu ganhar alguma coisa, viu, gente? E aí eu, nossa, amei. Amei a surpresa. E ela também é uma criatura, além de humilde, super tranquila, de uma paciência incrível. Dá uma olhada lá no canal dela também. Os sorteios da rifa é toda segunda-feira. Entra no canal dela, tem o número do celular. Você compra a rifa pelo celular. Super seguro. Podem comprar que é de verdade. Eu vou fazer o vídeo quando chegar a minha caixa. Eu vou fazer o vídeo para vocês verem a veracidade. Tá? Imagina, você aí ganhando uma caixa. Não é caixa de retalho pequeno, não, tá, gente? É caixa de retalho de metro, caixa de tecido, não é retalho. Na realidade, eu estou me expressando mal. É caixa de tecido mesmo. Vem gorgurinho estampado, vem gorgurinho para forro, vem tricoline, vem percal. Cada um com a estampa mais linda que a outra. Estou super ansiosa pela minha caixa. Aí ela manda para você sem custo, tá? Ela paga o frete. Gente, só não ganha quem não compra. Tem também 10 para mais. Vai no vídeo dela, toda segunda-feira ela posta o vídeo sorteando, ela explica tudinho da rifa, que tem 10 para mais que você é garantido você ganhar. Ela explica tudo direitinho. Ó, e aqui eu vou fazer a limpeza, né? Tudo isso a gente tem que fazer, viu, gente? Não deixar a linha pendurada. Tudo isso é zelo, tudo isso é cuidado. É entregue para o seu cliente aquilo que você gostaria de receber. A gente pega de vez em quando cada porrada. Ontem, acho que foi ontem, recebi uma encomenda de manhã. Eu não estava legal, estava meio que resfriada, estava indisposto. Mas levantei e vim fazer a encomenda porque a cliente queria para ontem mesmo. Levantei, vim fazer a encomenda. Quando eu fui pegar o celular para pegar o endereço, tudo para ligar para o entregador, simplesmente ela tinha me bloqueado, tinha apagado o endereço. Gente, confesso, fiquei muito, muito chateada. Muito mesmo. É, o correto é você pegar entrada. Eu não tinha pego porque, como era para entregar no mesmo dia, eu imaginei que a criatura ia honrar, né? Porque não, eu quero urgente para entregar. Meninas, e haja eu conversar com vocês e não perceber que não estava filmando. Ai, Jesus. Pois é, gente. Então fica de aprendizado. Tá? Mesmo que seja entrega para o mesmo dia, não pega encomenda sem entrada. Ó, já fiz aqui os três lados da. Os três lados do acabamento lateral. E tenho tempo ainda de trazer um para fazer com vocês. Vamos lá. Aqui. Tô com a minha faixinha aqui, ó, de 5 centímetros. As minhas faixas são de 5 a 6 centímetros, porque eu gosto do acabamento mais largo. Eu sempre falo isso nos vídeos. Eu pego a frente do meu tecido com a costa
do meu tapete, tá? Ó, deixo aqui sobrando 2 centímetros, viro para frente, que quando eu virar, meu acabamento na lateral já está prontinho, tá bom? E quem me acompanha tá careca de fazer esse acabamento. E aqui, ó, do mesmo jeito, trago aqui para frente os 2 centímetros. E. Pois é, meninas, não esqueçam de visitar os canais que eu falei para vocês, tá bom? São pessoas super, super talentosas. De uma criatividade incrível. Então, ó, aqui, puxei aqui para frente, eu vou pegar e vou trazer para cá. Se quiserem fazer acabamento com o viés pronto também, é a critério. Eu gosto de fazer com o viés pronto. Os tapetes ovais. Costurinha bem na beirinha, bem certinha, tá bom? E é isso. Foi esse o nosso tapetinho de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Um beijo no coração. Não esqueça de dar o seu likezinho abençoado para fortalecer o canal. Conto com a ajuda de vocês, tá bom? Fiquem com Deus. Que Deus abençoe cada lar, cada família. Beijos, meus amores.